Olá, estrelas, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui no 99 Noites pela primeira vez. Não é a primeira vez que eu jogo, mas sim, eu me chamo de Manuela, o meu apelido é Manu, mas o meu nome completo é Esther Mendonça Lima. Tem gente que gosta de chamar mais de Manu. E se você é novo no canal, já deixa o like e se inscreve. E é a primeira vez que eu estou no 99 Noites. Eu sou ótima no 99 Noites. Aqui é a primeira vez que eu jogo 99 Noites aqui no canal. E hoje tem um desafio tipo super mega difícil. Esse desafio é praticamente passando as noites na como é que fala, pessoal? Na caverna da primeira criança. Pois é, a gente vai passar os dias. A gente vai passar os dias de noite. A gente vai passar os dias na caverna da criança. Bom, eu só vou pegar mais um pouquinho de madeira e pôr no terceiro, né? No nível 3 pra gente já conseguir. E tá assim mesmo o jogo por causa. Tipo, eu não gostei muito dessa atualização. Que tem neve. Tipo, eu não gostei. Porque eu não gosto de neve, né? Eu não gosto. Aqui a madeira. Ela tá aqui a madeira. Eu não consigo pegar. Tá, vou deixar ali. Agora vamos pegar mais madeira. Porque daí a gente já põe nosso torão no nível 3 e a gente também consegue pegar uma lança pra gente salvar, né? E a gente vai tentar salvar todas as crianças. Vai ser um desafio meio ruimzinho? Vai. Mais uma hora a gente consegue. Vamos pegar mais um pouquinho de madeira. Calma aí, deixa eu pegar aqui. Pronto. Agora vamos pegar aqui. Gente, ignora se eu tô falando baixo, porque eu tô na sala, né? E meus pais estão dormindo. E além disso, é de noite, é madrugada no caso. É 1h13 da manhã. Olha que bênção. Eu tô acordada. Venha lança, por favor, um saco bom. Qualquer coisa de bem vai estar muito ótimo. É um saco bom. Isso é ótimo também, né? Aqui a gente já conseguiu, ó. Eu queria... Olha, dá pra salvar já. Porra. Tô louca. Olha aqui na dimensão. Já dá pra gente salvar as crianças, né? A primeira criança. Eu vou pegando comida, que a gente vai ter que separando comida aos poucos. Por que a gente vai precisar de muita comida mesmo. Aí eu tô pegando os coelhinhos, aí depois eu pego os lobos, né? Já 2 carninhas pra gente. E isso daqui vai ser ótimo. Eu quero comprar um negocinho na fada. Eu quero comprar uma semente na fada. Só que eu tenho que ver quanto que tá flores na fada, né? Essa fada, gente, ela tá devendo. Ela tá me devendo. Gente, a fada, pra quem não sabe, ela me deve. Quando eu comecei a assistir, ela me deve. Ela me deve. E ela, ela me deve 100 flores. Aí eu tenho que ficar pegando aqui, ó, as florzinhas pra ela me dar, né? Mas tudo bem. Tipo, eu vou pegar aqui, ó, as plantinhas, né, que eu quero comprar coisa com ela, tipo, realmente mesmo. Porque eu preciso de, né, semente, porque quanto mais semente, vai estar ótimo. E ó, poxa, se escondeu, malandro. Tá, já é dia 2, eu tô com bastante comida já. E vamos pôr as comidinhas aqui, ó. Tá. Agora vamos pegar aqui, ó. Eu não vou dar um pé de couro pra ele. Ah, mas por quê? É porque, gente, eu já tenho. Eu tô pegando aqui madeira.
Um monte de coisa, né? Pra gente conseguir fazer um monte de coisa. Também. Eu vou salvar a primeira criança. Que a partir do dia 3 a gente vai começar a ir pra lá. Né? Então já tem que salvar a criança. A cria, ó, ela ali, ó, gente, ela me esperando. Tá me esperando. Vamos aproveitar, ó. Deixa eu matar um coelhinho só pra eu comer. E cru ainda, cru. Que a situação tá feia. Vamos vir aqui, ó, e matar um lobo. Que daí a gente pega, ó, comida. Não vou comer de novo cru, não. Que vai que eu acabo com a minha fome. Vamos subir nessa torre pra gente já pegando nossas, né? Nossa luz, nossa lanterna. Eu preciso tomar cuidado pra nenhum lobo me matar. Porque se matar, a gente vai ter que começar tudo de novo. Aí imagina se a gente começar tudo de novo. Ia ser muito ruim. Ó, tô pegando muita coisa. Não! Gente, eu odeio quando acontece isso. Vamos lá falar com a Fada Fairy. Fada Fairy. Menina, você ficou sabendo do babado? Ah, me dá uva. Por que você não me dá? Ainda é chato. É chato. Não gosto da Fada Fairy, não. Ela é muito chata. Ela é reclamona. Ela gosta de ficar cobrando os outros. E ainda me cobra. Pronto. Vai me dever? Eu não quero te comprar rápido. Pronto. Eu vou comer umas comidinhas lá. Porque eu tô sofrendo de fome. Tô sofrendo de fome mesmo. Vamos vir aqui, ó. Ocupamos a fogueira. Gente, eu tô gravando esse vídeo e tipo, tá muito calor mesmo. Um calor grande que vocês não têm noção como que tá por aqui. Mas eu vou, quando amanhecer, eu volto aqui com vocês pra gente salvar a criança. Bom, galera, acabou de amanhecer. Tava pegando as frutinhas lá pra gente. E agora eu vou fazer a nossa mesa de bancada. Nossa, mais um pouquinho a gente consegue. Gente, eu não quero ser atacada amanhã, eu juro, eu não quero. Gente, o meu pescoço, tipo, ele tá suando muito. Ele tá suando muito, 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 muito. Vocês não têm a noção como tá suando. Porque, tipo, aqui na minha cidade, que é em Brasil, tipo, tá calor. Vocês não têm a noção. Vamos aqui, ó. Aí, ó, gente, isso daqui vai servir pra matar os pouquinhos. Pronto. Sim, mais uma madeirinha. Vamos salvar essa cria. Vamos salvar a cria? Ah, gente, eu consegui um pé de coelho. Eu consegui um pé de coelho logo depois, mas tudo bem. Vamos, né, matar essa criança pra gente, né, conseguir ficar essa noite lá. E, gente, se vocês querem mais desafios assim, tipo, fora da fogueira, eu faço, tipo, também eu posso fazer vídeo de... Como é que fala? Ai, gente, é isso daí.
Vem aqui, não você não. Vem. Vem. Imagina você falando também que você não pro lobo e vem logo 3. Nossa, nossa. Não abriu. Gente, eu vou baixar essa música. Essa música, ela é muito chata, eu não gosto. Ó, machado bom. Tamo com sorte. Vamos pegar aqui as comidas. Oxe, que susto. Vamos pegar aqui as comidinhas pra gente passar a noite lá, né? E eu vou baixar já tudo. Ah, mas por que, Manuela? Porque, gente, a música que fica na criança, ela é meio que assustadora, né? Aí eu tenho medo. Tem que ser eu mesmo. Aqui, vamos pegar as comidas. Vamos pegar tudo. Ó, bife. Bife. Tipo, eu vou ir comendo, ó. Porque daí a gente vai indo. Pronto. Não onde que é negocinho mesmo? Vamos ter que ver de novo. Ué, não. E eu vou resgatar. Não. Gente. Não é pra cá, né? Não, é pra cá. Eu que tô louca. É pra cá mesmo? É pra cá. Eu lembro. É pra cá. É pra cá. Vamos. Vamos ficar aqui. Imagina, gente, do nada vem o negócio. Nossa, eu não ia gostar nem um pouco. Vamos pôr as comidas aqui, ó. Ave Maria. Tá vendo a música? Ai, é chata. Amanheceu, glória a Deus. Bora atrás de mais comida. Gente, que na hora que tá travando. Porque... Que é isso aí? Porque eu tô louca. Vamos ver aqui, abrir um presente. Gasolina, olha, é muito bom. Aí vamos ver aqui. Estamos com 24 de novo. Aí, nessa noite, a gente tem que chegar e matar os negócios. Os negócios lá, gente. Isso aí mesmo. A partir de agora eu serei letal. Eu não vou falar isso, né? Que eu tô sozinha aqui. Aí vem que aparece. Tô zoado. Vamos ter que fazer isso daqui rapidinho. Porque daqui a pouco vai vir os cotistas. Vamos botar só escudinho, rapidinho, rapidinho, eu juro. Eu juro pela minha vida. Pronto. É pra cá. É pra cá. Deixa eu ver a criação. Mas ó, gente, vamos fazer o seguinte. O que você tá fazendo, Bibi, agora? Eu tô do seu lado. Tá, não, vai fazer a cozinha. Gente, será que eu saio? Não, vai voltar, confia. Confia que volta, vou ficar aqui segurando. Eu não vou mais pegar comida, que o suficiente eu já tenho, né? Que eu sou uma pessoa. Aí eu tenho 24. Gente, alguém me explica o que é isso? Alguém me explica que eu não entendo nada. Mas bora ficar aqui, né? Gente, vocês repararam que toda criança tem um arco-íris? É sempre assim, né? Toda criança tem um arco-íris. Até da última. A da última é muito estranho. É muito mais estranho.
Gente, tipo, eu tô suando muito. Eu vou beber um pouquinho de água. Gente, vai ter que ser todas as camas juntas. Mas e agora? O que a gente faz nos outros cômodos? A gente inventa, deixa lá. Eu acho que só no martelo. Pronto, voltei. Agora, deixa eu ver a música. Essa música é chata. Meu Deus, gente, eu tô ficando com medo do que vai acontecer. Ai, gente, eu tô ficando com medo. Ó, se vir um lobo ou um urso... olha, urso, nem traga, Jesus, nem traga. Gente, pelo menos eu tô com o meu cachorrinho aqui deitadinho comigo. Pelo menos. Calma aí, eu preciso ver um negócio. Gente, que medo. Os primeiros segundos ele não vem. Eu esqueci, os primeiros segundos ele não vem. Não é porque ele tá lá. Na fogueira. E no vídeo de hoje nós estamos aqui no 99 Noites na floresta para passarmos as noites apenas no bioma vulcânico. Olha, gente, a portinha. Vai ser um terrorzinho, gente. Vai que não. Mas já vai deixando o seu like. Vamos entrar e vamos comer. Pessoal. E olha só que legal, Ei, quem vir, eu tô com uma lanterna. E se vir um lobo, eu tenho... Do nada, meu. Fala dela. Pois é, a gente tá indo na terceira criança. Tá, a Bibi tá indo lá na terceira criança, então assim, daqui a pouco fica de noite e sabe Tipo, pior? só veio um Vamos lobo. ser atacadas hoje. Nossa, verdade, né? Vamos ser atacadas hoje, gente. Esqueci desse detalhe. Mal estranho, mas tá bom. Claro. Mas é claro Do nada vem um lobo. Se eu tivesse com 3 pessoas, ia vir 3 lobos. Mas como que eu sou em uma, veio um lobo. Isso é injusto, gente. Isso, na verdade, é injustíssimo. Né? 2 Fs apareceu ao mapa. Gente, eu vou vir por aqui, ó, pra eu ficar perto do negócio. Dia 9. Sei lá, não sei, gente. Bibi, depois tem que fazer também sopa. Eu acho que eu tô colocando bastante madeira aqui. Tem que levar bastante comida lá, gente, porque Eu só dei um tirinho. eu vou fazer as coisas que a gente precisa. Ai, meu Deus, falta mais madeira, gente. Calma, Meu vou pegar Deus. bastante aqui. Eu não sei se compensa ficar Socorro, parada pegando Deus. essas, porque eu tenho que pegar essas, pego várias pequenas, mas eu tô com a motosserra e já fico Tá. com isso daqui mesmo, né? Gente, acho que a gente já tem que ir pro bioma. Não sei como que eles ficam. Eles ficam assim. Ai, gente, não vai dar. Lúdia, nem lembro. Tá, A gente mas pediu fica ordem. assim. Claro que pedimos. Nossa, gente, eu tô doida. Vai, corre! Tá Gente, vou chovendo. pegar comida aqui pra nós. Ai, gente, E olha que não parece. A fogueira é quase no nível, né, baixíssimo. Não vou deixar isso acontecer, meu bem. Eu não vou deixar. Porque eu vou vir aqui abrir Eu não tenho os baús. Olha, baú. Gente, eu ainda tô suando. Eu tô suando muito. Tô suando muito. Meu pescoço todo tá suando. Munição de rifle. Nem rifle eu tenho. Mas tá ótimo. Gente, vocês viram o que veio? O mamute. O mamute. Vocês viram? Vocês podem passar de boa, mas se você mexer nele, ele te pega mesmo. O que é isso? Não sei também. Olha, micro-ondinhas. Mais um presentezinho. Gente, eu tô suando muito. Eu tô suando muito, muito, muito. Vocês não entendem, eu não sei o que eu tô suando. Mas, um bolo. Eu não trouxe comida. Ai, tá bom, gente. Ai, eu tô com medo. Ai, gente, eu tô ficando com medo. Amanhecer. Mas por quê? Porque, gente, parece que aquela música, ela é meio tenebrosa. Poxa, gente, esse jogo tá estranho, estranho, estranho mais que tudo. Ó, mais um presente. Abre o presente. Gente, eu tô achando muito estranho. Meu irmão ainda não chegou. E ele chega
10h30. E agora, olha a hora que já são. Mas, tá bom. Mas, tá bom. Gente, eu então. Oxi, do nada. Do night. Do night. A gente pode voltar lá Aqui, agora? ó. Um Vamos voltar. presente. Eu vou abrir os presentinhos. Que daí eu vou pra nossa base. Tá, vamos lá, voltar pra nossa Gente, tomei um susto Eu agora. acho que seria legal a gente ficar Que dentro do da nada, igreja. Eu acho bem um legal. Daqui barulhão. dentro? Ah, terem que matar os cultistas. Você acha o quê? Porque é ruim ficar? Acho que tem que matar os cultistas, entendeu, Lud? É, mas é a mesma coisa que matar os cultistas, tipo assim. Da base. Daquela Pronto. base grandona lá. Então tá, eu topo. Tá, eu acho que a gente pode ir lá, porque é o lugar melhor. Não vou passar por aqui, porque se eu passar, eu vou escorregar e o server vai vir e eu morro. Gente, foi. Eu não falo nem isso. Oxi, Eu deu falo ruim nem aí, isso. alguma coisa de alguém Está no jornal, viu? fez um barulho de pum aí. Foi do meu, foi do meu. Calma aí, Tá. calma aí. Gente, Ah, então não, é peraí, pra cá, ó, pra cá. pronto, comer também. É pra cá. Olha aqui, ó. Calma aí, que eu tô suando, tipo, muito. Tô suando muito. Eu não acho normal, mas tá bom. Ou a gente mata, tipo, de Que noite aqui, mesmo. gente, tá um calorzão Você acha que que eu só acho? falta morrer. Mas é porque a gente precisa da terceira criança, gente, porque eu deixei as comidas lá. Vou pegar aqui, ó, meu machadinho. Comidas no meu E saco. quem vir, ó, Já tá com machado. Meu Deus, gente, preparado, né? Ela deixou tudo lá. Gente, se vir algum lobo ou alguma coisa, eu gravo aqui pra vocês. Porque construir não... Eu acho que essa noite vai aparecer nenhum lobo. Gente, amanheceu e não veio nenhum lobinho. Hoje é dia 10. E eu acho que a gente já consegue, né, coisar a fogueira. Porque, gente, eu quero salvar muito um elfo. Só que eu não tô achando nenhum elfo. E é mal estranho. Porque tem bastante elfo. Tá. O que a gente faz? O que a gente faz? A gente mata, né, os lobinhos pra gente pegar comida, né? Então, já que temos nada pra fazer. Vou matar mais o lobo com um machado velhozinho, né? Velhozinho não, né? Que véi é mais o outro. Com medo. Eu estou com medo. Muita coisa nova. Eu vou vir aqui na fogueira rapidinho. Só pra deixar as comidas aqui, ó. Gente, matar mais um. Gente, eu esqueci. Depois. Gente, pera. É que eu ia dar o pé de coelho pro comerciante, né? Pra ver se vinha alguma coisa. Só que não ia vir nada, né? Que era um pé de coelho, mas já era pra eu trocar. Porque se eu tivesse já com uma pele de lobo, já estaria dado bom, né? Mas não tem como que eu esqueço. Eu esqueço muitas coisas. Vou vir rapidinho, ó, porque olha as horas que já são. Olha, gente, espero que aconteça outra coisa na atualização. Tipo, na outra atualização, que são 3 semanas de atualização. Aí a gente tá na segunda atualização, né? Graças a Deus, só falta mais uma. E eu tô muito feliz. Gente, tem uma coisa, né? Que, tipo, não é muito bom. Minha mãe, ela tá de férias. Pois é, amanhã ela vai pegar um testadinho. Porque ela não quer ir trabalhar amanhã. Ela não quer ir trabalhar amanhã. Ela vai trabalhar amanhã. Aqui. Começou uma nevasca. Não parou, né, o barulho. Só que eu não vou deixar, gente, porque eu também tô falando muito alto. E eu também tô assistindo no meu tablet. Aí eu não vou escutar nada.
Tô assistindo Baby Lute. Eu acho que vocês devem conhecer, mas não garanto nada. Nath, do nada. Um lobo. Olha. Obrigado, amigo. O que é isso? Por que serve? Eu não quero mais não. Quero mais não, obrigado. Não quero isso não. Não quero não. Eu vou ficar aqui esperando, né? Amanhecer, que falta bem poucos minutos. Aí quando amanhecer eu volto. Nossa. Do nada. Oxi. Que estranho, mas tudo bem. Gente, amanheceu. E agora, ó, vamos vir. Vamos vir. O que que eu tenho? Nem lembro mais. Era comida. Era comida. Gente, hoje só falta mais... não. Eu tinha escrevido no roteiro. É que eu tô vendo o roteiro. Aí tem que ver o que eu falo no momento. Gente, essa criança, ela tá passando fome, eu sei. Mas eu preciso mais do que você, querida. E se nessa noite eu não voltar, porque não tem mais nada pra ficar com você, não. Ai. Vamos vir aqui, ó. Matar esse coelhinho. Vamos pegar aqui, ó. Tem um lobo perto? Porque se tiver eu mato. Não, mas tem um coelho, mas tudo bem. Gente, tô com muito calor. Muito calor. Gente, eu queria salvar um elfo. Só que eu queria achar o elfo da escada, né? E eu não tô explorando. Porque eu tô pegando mais comida. Né? Eu tô pegando mais comida pra me ajudar nesse momento. Mas se vocês querem que eu faça, né, só nos elfos, eu faço na outra semana. Calma aí. Ai. Meu pai. Já. Não. Mas tá bom. Vou ficar aqui até ficar de noite. Gente, enfim, quando eu ficar de noite eu volto. Gente, acabou de anoitecer. Como que eu tô na sala e meu irmão tá aqui e tem ninguém do meu lado? Eu vou deixar a luz ligada da sala, que tá muito escuro e me dá medo. E eu vou dormir sem nenhuma coberta, que hoje tá um calor. Mais um calor. Um calor que vocês não têm a noção como é que tá. Vem o lobo, pode parecer um lobinho, porque eu quero que venha o lobo. Eu quero que venha o lobo, porque eu quero pegar bife. Quero pegar comida. Quero pegar comida, gente. Me dá comida, vocês não me dão comida, me dá comida. Me dá comida. Aí vai lá, eu tô aqui nem uma sonsa aqui. Aí vem o lobo e me mata. Aí pede pra gente acabar com o vídeo agora. Tô vendo as horas. Porque, né, eu tenho que dormir daqui a pouquinho. E tá muito tarde pra eu estar acordada. Mas eu tô acordada porque eu tô de férias. Eu tenho que aproveitar. E, gente, era pra eu dormir cedo, cedíssimo. Só que, gente, como que é a minha primeira vez dormindo no sofá, eu não consigo dormir muito. Né? E meu irmão, ele chega depois de meia-noite. E quando ele chega, ele faz tanto barulho, mas tanto barulho que ele me acorda. Ele me acorda. Mas agora eu acho que ele vai chegar só meia-noite, por caso, né, ele tá fazendo muita coisa e é mês de dezembro e vai fazer Natal, né? Daqui a pouco é Natal. Amanheceu. Tá chovendo. O que eu vou fazer? Nenhum bobo foi atrás de mim. Mas tá bom, tá ótimo. Hoje é dia 18.
Vou pegar aqui, ó. Cadeira. Hoje a gente é atacada. Ótimo, isso é muito bom. Tô zoando, não é bom não. Eu adoro. Hã? Não, não viu ninguém. Aqui, ó, vem. Ele tá cego, ele tá cego. Tá cego, mas que pena que ele tava me pegando, né? Mas vamos pegar aqui, ó. Tô vendo só meu cachorro dormindo mesmo. Olha, diamante. Eu gosto de diamante. Quem não gosta de diamante também nesse jogo? É uma coisa que eu amo. Eu não vou pegar comida, porque a gente tem bastante comida. E também tem muito lobo por essa região. Tem muito lobo por aqui, né? E eu tenho que fazer as coisas rápido e eu tenho que, né, fazer as coisinhas. E hoje a gente é atacada e a gente tá no dia 18. O comerciante tá lá. Deixa eu pegar aqui. Já vou dar pra ele casinho de coelho, ó. E me dá munição. Obrigada. Vamos correr. Vamos correndo. Porque, tipo, tá péssimo. Gente, hoje vem aqueles caras lá, aqueles atiradores que eu odeio eles. Mas vamos ignorar, vamos praticamente ignorar. Isso. Vamos sobreviver pelo menos até o dia 20. Vamos sobreviver até pelo menos o dia 20. Falta mais 2 noitinhas pra gente. E hoje a gente é atacada. Vamos esperar. Vamos esperar, vamos esperar. E já eu volto com vocês de noite. Gente, tá anoitecendo. Parece que meu irmão tá chegando. Que eu tô ouvindo uns barulhos, né? Tô esperando um barulho, que eu acho que é ele que tá chegando mesmo. E já é de noite. E agora eu vou esperar amanhecer pra eu voltar com vocês. Deixa eu só comer uma carnezinha, né? Vamos comer uma carnezinha. E daqui a pouco eu volto com vocês. Gente, vai amanhecer, falta 6 minutos. E daqui a pouco vai aparecer a mensagem que veio, né? Os negocinhos. Sobre 20 dias, eu vou sobreviver só mais um dia por causa de vocês. Vou sobreviver só mais um diazinho mesmo. Gente, os cultistas lá que nem um besta procurando eu. Mas eu faço barraco, é agora. Não tô cega nem. E a gente é... O Alce tá com fome. Já tô vendo a bagunça, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Gente, isso daqui é um sinal pra gente acabar o vídeo. Isso aqui é um sinal pra gente acabar o vídeo. Mas a gente vai ficando por aqui. Pelo menos a gente sobreviveu dia 21. A gente conseguiu sobreviver dia 21. Eu tenho 13 noites porque, né, a minha mãe, ela coisou o meu celular. Aí, né, tudo bem. Mas na próxima eu vou ver se a gente faz um desafio mais bacana e mais legal. E é isso. Esse foi o desafio de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu jogando, né, 99 noites. Mas foi isso. E, gente, olha como tá o servinho. Tá estranhozinho. E eu vou pegar só mais diamantezinho. E foi isso. Foi isso. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.